Rogue Doisty. Vi går med. Vi vinner idag. Det är inte en way. Det är ingen way. Vi vinner inte. Men. Abre la puerta a Dios, viejo, y se esté no te fiano. Te vete te come, que se me fa fuerte. Pero, Leo, solo en dinés. Castes, ñay, sinés. Que de cancho lae. Castes, ñay, sinés. Yeah.
toma esses médicos que eu te amo. Coming soon. Coming soon. Coming soon. Coming soon. Hi, baby. What is it? Lá fora. Apesar de estar um pouquinho pastoso, ainda tá bom, viu? É isso que eu ia falar. Ah, é que eu não sei. Sim, sim. Não, você pode comprar outra que é gastrointestinal pra manter mais um. Desculpa, mas aí que é. Exatamente, por isso é que é sério. Olha o mop, tem um treco cinza nele, tio. Mas aí a gente pode deixar.
Equipers. Jupiter. Vede bici. Salsene. Salsene. Sa Victoria și pe una mai ai.